Sim, deixo isso para o técnico do São Paulo. Ele que vai tomar as decisões em relação ao São Paulo. Não cabe a nós tomar e não temos que nos envolver nisso. E qualquer frase falada sobre isso nesse momento não vai acrescentar absolutamente nada. Temos que encarar o futebol como ele é. A normalidade é que as equipes entrem para vencer e acredito que essa será a regra que vai ser obedecida no final de semana. E a parte mais importante das equipes que precisam entrar para vencer é a nossa, para nós. Nenhum outro resultado tem sentido se nós não vencermos a Penapolense em Penápolis no domingo. E é assim que nós estamos trabalhando, é disso que estou conscientizando os jogadores. E assim vai ser.